nem dizer isto, não se choquem, mas quer dizer, do ponto de vista do ponto de vista intelectual, que é exatamente o pior dos pontos de vista para nos aproximarmos do massacre coletivo, o Holocausto, a presença do mal, para utilizar uma expressão mais filosófica, é dos problemas filosóficos mais importantes do século XX. Como é possível? Há imensas coisas que o Holocausto destruiu. Destruiu a ideia de que a história era sempre para melhor. De que a história era progressiva, tinha uma seta, que era a ideia positivista, kantiana, de que a história se fazia sempre passando de um estado inferior para um estado superior, e esse progresso da história significava sempre melhoria para as pessoas. E, portanto, o Holocausto, Shoah, mostrou como há uma dimensão do mal que é possível, de onde às vezes à primeira vista parecia menos verossímil, em gente culta, não é? Gente que era capaz de estar a passar o dia a matar judeus no campo de concentração e passar a casa e ensaiar com os amigos dos quartetos do Haydn. Quer dizer, aliás, uma das lições sobre como a cultura por si só não é salvífica. A ideia de que há certas coisas que as pessoas mais cultas não fazem não é demonstrar outra história. Como não é demonstrável que a história tenha um caminho linear em direção ao progresso. De facto, há ali um nó da história. E isso também torna esta história deste livro densa. Há ali um nó da história, chamemos assim, em que a densidade do que aconteceu não é possível de interpretar com a maioria dos quadros históricos. Claro que nós sabemos como é que as ideias antissemitas evoluíram, nós sabemos como é que um determinado tipo de romantismo extremo na Alemanha esteve associado, de facto, a obras que tiveram um papel importante em formar Hitler e depois mais tarde em formar muitos dos membros da sua direção política. Nós sabemos isso e, portanto, nós podemos sempre encontrar os dados históricos, mas a percepção do mal absoluto é muito difícil de explicar em termos históricos, mas pode, enfim, ser interpretada e analisada em termos filosóficos e em termos religiosos. E isso é um fator que dá uma enorme densidade a esta história, que depois se traduz nas biografias individuais do povo judeu, que é as biografias dos que lutaram, dos que constituíram as primeiras organizações, dos que durante a guerra aderiram às organizações militares, através de inglesa, e depois as organizações militares clandestinas tiveram um papel importante na luta, primeiro pela criação do Estado de Israel, entre outras coisas. Eu também estive no King David e a primeira coisa que me perguntou é, mas sem bomba? Sim, os ingleses têm uma péssima experiência sobre essa matéria, visto que o King David teve, como sabem, uma bomba que matou uma parte da oficialidade inglesa, e portanto a história também não é linear sobre essa matéria. Alguns dos agentes do Estado de Israel foram considerados terroristas, eram perseguidos como terroristas pelos ingleses, que aliás executaram vários membros de organizações clandestinas sionistas. Esta história de luta que se passa durante a Segunda Guerra Mundial em alguns guetos, não em todos, porque há um problema de facto complicado que a comunidade judaica e particularmente os dirigentes das comunidades judaicas do leste, de Vilnius, de Varsóvia, de Lodz, tinham, que era saber qual era a dimensão da colaboração e qual era a dimensão da recusa. Isto é inteiramente compreensível, dada a situação absolutamente de sobrevivência absoluta que se vivia em muitos desses campos, E mais tarde, a possibilidade dos judeus terem eles próprios também um papel ativo na luta contra o nazismo, como começou a acontecer em certas zonas da Bielorrússia, como aconteceu com um conjunto de organizações clandestinas que surgiram na Boêmia, na Morávia, nos campos de concentração. E sempre uma história, ao mesmo tempo, de grande coragem, de grande violência
e de grande dramaticidade. E é isso que dá exatamente esta densidade. Não é uma história comum. É uma história, de facto, cheia, impregnada, chamemos assim, pela história. O que é sempre mal. Quando se vive impregnado pela história, as coisas não estão a correr muito bem. Os chineses... Há uma frase que se diz que é chinesa, mas não é chinesa, foi escrita por um inglês, que é uma maldição. Que é a maldição que vive as tempos interessantes. Os judeus tiveram sobre si essa enorme maldição, que é que viveram em tempos interessantes, ou seja, morreram em massa, né? Que é, normalmente, o corolário de viver em tempos interessantes.